Fala galera, Carlos de volta com mais um vídeo aqui da nossa série de Uncharted 4. Galera, no último episódio a gente finalmente descobriu o que que tinha acontecido. Tá ligado? No começo do jogo, a gente finalmente descobriu por que a gente estava naquela situação. E agora a gente está encalhado numa ilha. Essa parece ser a ilha do Avery, onde ele construiu aquela cidade para os piratas. E deixa eu lembrar mais. A gente perdeu nosso barco. A gente ficou encalhado, velho. E a gente só conseguiu achar uma coisinha. Parece um. Ai, sei lá, é o símbolo do Avery cravado em uma pedra. Aquela caveira olhando pra direita. E a gente teve até que uma discussão, pô. Uma discursão. Ah, sei lá, velho. Discussão com o irmão dele. Me enrolei todo agora. Olha, suricato. Não, mas isso aqui é suricato? Agora a gente tá se. Olha. É um bom começo. Espero que o resto não esteja enterrado debaixo de pedra e terra. Vamos ser otimistas. Nossa, ele já tá aqui, velho. Na real, tinha dois caminhos, né? Olha que bonito essa parte. Agora Seba, vamos aqui em cima. continuar. Tô indo. Ué? Aí, subiu. Vamos descer. Não tem ninguém? Bom sinal, pelo menos Essa os outros casa é carinhas lá não abandonada. chegaram antes de O nós. teto precisa de um conserto. Empurra. Ai, tomara que não caia. Sam, por aqui. Tem muito escombro aqui, velho. Tá muito pesado. Então a gente faz Ei, o Nathan, quê? acho que dá para passar por aqui. Ah, tinha um outro Tem luz por caminho. aqui. Ah, muito pó. Ah, por aqui? Tá certo. E agora pra Andar cá. agachado é um bom exercício para as pernas. Onde é que será que eu tô? Tinha dois caminhos ali embaixo. Poder se esticar de novo. É, pode crer. Será que tem que subir agora? Direita. É, só dá pra ir pra Macaxi, tive direita. uma ideia. Vamos lá. Cuidado aí! Beleza, Ih, você quebrou conseguimos. aqui. Bem ver só isso aqui. Nossa. Achei uma cidade. A cidade dos O que você vê? piratas. Sem casas, rua ampla. É algum tipo de distrito comercial. É, obrigado por isso, Nathan. Qual é? O que vê? Quero me ouvir dizendo, não é? Mais do que imagina. Tá bem. Libertália. Libertália! A utopia pirata lendária perdida. Descoberta depois de 3 séculos por Samuel Drake. E seu irmão mais novo, menos charmoso, que tem acompanhado ele nesse trabalho. Olha, sempre soube que conquistaria alguma coisa. Só para constar, não é a primeira cidade perdida. Só. Curto momento. Já sei o que eu vou usar de thumbnail. Por onde começar? Que tal aquele prédio bem ali? Ah, quer dizer o da torre de guarda enorme ali? Eu diria para vermos o que estão guardando. Acho uma boa. É um novo capítulo aqui, né? É isso. Quer dizer, tô sem palavras. Estará comigo no paraíso. Será que dá para eu pular? Minha Nossa Senhora, Nathan! Isso que chama de sem palavras? Será? Nossa! Ah, vamos entrar. Descer. A gente tá indo naquele.
Eita, não dá pra ver aqui embaixo. Nossa, quanta névoa. Olha. Ei, Sam, dá uma olhada. Parece um código dos piratas. O objetivo desse lugar não era justamente não ter regras? Até mesmo Artigo os piratas tinham 5º. suas regras. Aquele que desertar, libertar-lhe no momento da batalha será punido com a morte. Esses escravizados, assassinos e ladrões seguirem mesmo essa regra. Ai, nossa, tá olhando pro outro lado. Olha, tem um negocinho ali. É uma porta? Trancado. Por aqui? Olha, tem um negocinho aqui. Ah, um tesouro. Pera aí, isso aqui não é um tesouro? O que será que é isso? Um potinho? Ah, dá pra descer aqui. Será que eu tô indo pelo lugar certo? Eu só tô andando na real. Ih, ele ia falar alguma coisa. Vamos ver. Cadê ele? Olha ele aqui. Ah, perdi a conversa. Mas por onde eu tenho que ir, velho? É pra cá? O que ele escreveu? Ah, ele desenhou a cidade. Tá certo, e agora, velho? Por onde eu tenho que ir? Ah, eu voltei no começo. Aqui não tem. Será que. Ah, não, aqui tá barrado. Nossa, eu voltei pro começo, mano. Eu vou seguir pela rua dessa vez. Aqui não tem caminho. Por onde será que eu vou, velho? Eu não sei o caminho desse daqui. Ali tá trancado. Ai, ai, velho, eu tô perdido. Ué, passa. Ah, agora passou. Tá certo. Eu não sei pra onde eu tenho que ir, mano. Eu vou acabar dando a volta de novo nisso daqui. Vai, passa. E aqui? Nada também. Mano, eu tô voltando pro início, velho. Como é que eu passo aquilo? Nossa, isso aqui tá chato. Como é que eu passo isso daqui, mano? Tem como eu subir mais não? Aqui não tem nada, né? Mano, nossa, eu tô muito confuso, velho. Não sei pra onde eu vou. Que isso? Não é má. Ei. Saúde. É, saúde. O que eles estavam fazendo aqui? Quem? Os colonos?
É. Quer dizer, você faz uma parceria com esses bandidos infames e... E depois? Sabe... Você descansa. Procura proteção. Toma um trago. Tem destinos bem piores. Acho que tem. Certo, tem que ver a estátua do Weaver todos os dias. Já imaginou? Vamos continuar? Vamos continuar conversando? Você já... Já pensou se a gente tivesse feito escolhas diferentes? O que teria acontecido? Tá falando em fazer uma turnê com seu show de mágica? Não, isso era. Era uma opção. Eu era bom. Não era uma opção viável. Quer saber? Você tá com ciúmes. Beleza. Sempre teve. Não, quer dizer... Como seria se a gente não tivesse começado a perseguir essas... pessoas que morreram há centenas de anos? Acha que seria mais parecido com uma... vida normal? Normal. Todo mundo reunido na mesa para a ceia de Natal, mostrando as fotos dos bebês, algo assim? Não, não, obrigado. Não para mim. Gosto das coisas como elas são. É, já ouvi isso antes. Qual é? Somos homens de sorte. Isso é sorte? É. Bom, é claro que eu fiquei preso nos últimos 15 anos, então acho que tudo isso é relativo. Tá bom, eu concordo. Isso é muito melhor que a cadeia. Hora de ir, hein? Bom. Meu copo secou. É, eu já ia dizer que o atendimento aqui é péssimo. Ah, velho, mas era só isso. Eu quero saber pra onde, mano. Eu não sei pra onde eu vou, velho. Aqui é o início. Deixa eu... Eu vou ir só andando. Vamos ver se eu acho alguma coisa, velho. Mas pior que eu acho que eu não vou achar é nada. Ali tá trancado. Não sei como é que abre. Que isso? Ah, é a entrada. Opa! Finalmente achei. Ei, parece que tem um caminho ou algo do tipo por aqui. Ali embaixo? Mas como é que eu entro ali? Ali não é. Mano, nossa, velho. Isso aqui tá chato. Eu não sei o lugar certo. Aqui não tem nada. Mano, o jogo tem que dar alguma pista. Ou falar por onde é, velho. Já tô aqui há bastante tempo. Peraí, e essa casa aqui? Eu não entrei nela. É aqui? Ah, meu Deus, finalmente, velho. Eu acho que é aqui. Ai, finalmente, velho. Aqui, me segue. Eita! Nossa, achei que ia cair. Ei, Sam, chega aí. Parece interessante. Ih! Achei que ele não tinha passado. Parece um tipo de esconderijo. É, mas de quem estaria se escondendo? Deles mesmos? Olha isso. Parece o desenho do distrito comercial. Sim, e olha. Lá está o nosso tesouro e lá está a torre. O que eles estavam tramando? Ei, que tal isso? Que é símbolo pirata. E alguns quando estava procurando você. Quem marcou esses lugares? É outro tipo de selo? É, o paraíso devia ter problemas. Sociedade secreta ou rebeldes?
É por aqui? Ah, uma escada, é isso? Direita ou esquerda? Eu vou pela direita. Opa, tesouro. Nossa, daí tá parecendo aquelas cumbuquinhas de guardar bebida. Ai, que susto. A saída é por aqui. Eu Luz apertei o botão debaixo. errado. Nossa, eu apertei bolinha, velho. Bolinha. Eita. Pra onde? Ah, Minha aqui, ó. nossa. Ei! Achei mais partes da colônia. Nossa, caiu, velho. Desmoronou. Mentira que eles já acharam a cidade, velho. Shush, olha. Ah, droga. Shoreline. Acho que ainda não nos viram. E que continue assim. Certo, fique escondido. Eu ia te dizer a mesma coisa. Tá. Será que eu consigo passar sem matar ninguém? Ou, sei lá, bem furtivamente. Aí, um foi. Tem outro aqui em cima, velho. Será que eles vêm até aqui? Pera aí, tem um aqui do meu lado ainda. Esse tem que vir pra cá, velho, pra eu atordoar ele. Aí, agora isso aqui vai ser fácil. Só esperar ele vir aqui de novo. Acho que ele já. Aí, ele já tá vindo. Ah, ferrou. Olha eles aqui. Nossa, que arma boa. Nossa, pera aí. Aí, foi. Ferrou. Não tem como fugir. Meu Deus. Minha vida. Peraí, dá cara. Não, mano. Ai, não quer andar. Sério, de novo? Opa, sai! Desce! Aqui? Nem eu tenho visão dele aqui. Pera aí. Aí, foi. Acabou. Ah, vai acabar todas as minhas balas. Ferrou. Nossa. Nossa. Demorou pra atirar, velho? Ó, ó, tô apertando o botão e não vai. Nossa, essa arma se recarrega. Precisa esquentar pra depois sair.
Essa arma é muito boa. Um tiro mata. Acho que foram todos. Pega toda a munição possível. Pode ter mais soldados. Acha que essa arma aqui é ruim, velho. Conhecendo o Wraith, os dois. Pegar essa 12. Bem melhor. E agora... Opa, não, quero a outra. Será que... Por onde que eu continuo? Pera aí, agora sobe aqui? Tomara que eu esteja indo pelo lado certo. Ah, droga, mais caras da Shoreline. Ui, sniper. Foi. Tem mais, né? Nossa, só uma. Acabou? Tá vendo mais alguém ou tá limpo? Acho que tá limpo. Você tá bem? É, só preciso respirar. Opa, aqui, ó. Peraí, tem bala aqui. Nossa, eu errei. Nathan! Ih, deu ruim. Pera aí, agora eu vou fazer certo. Aí, foi. Ah, tem outro sniper aqui. Ah, eu posso pegar bala. Tá certo, pula. Tomara que seja por aqui. Tá, vamos lá. Temos que achar o tesouro. Que isso? Se for um tesouro. É o tesouro, acredite. Pra quem quiser ler, tá aí, ó. Tá certo, e agora? Pular? Aí, foi. Vai ter que pular nisso? Vem, Sam. Essa coisa tá firme? É tão firme quanto o resto desse lugar. Ah, ok, então não. Nossa. Certo, certo. Tô indo. Ai, nossa. Nathan, tem mais deles lá na frente. Aonde? Ah, acabei de ver. Que isso? Ah, eu achei que... Nossa. Sorte que aqui tem bastante mato alto. Aqui não dá. Ih. Calma, calma. Nossa, por pouco, velho. Isso daqui vai dar problema, mano. Eu não sei se eu... Eita, ele ainda tá olhando pra cá. Não sei se eu tento pular daqui pra lá. Ai! Sobe! Sobe! Aí, foi. Ai, nossa. Aí, aqui dá certo. Tem guarda aqui. Vamos subir aqui nessa janela.
Nossa, velho. Não tinha um guarda aqui, não? Tá certo, vamos tentar. Mas a corda, ela... É, a corda, ela quebra, velho. Se eu fizesse isso, eu estaria morto. Vai, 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 vai. Foi. Tem outro aqui. Ok, senhores. Fiquem atentos. Vamos deixar tudo em ordem esperando o chefe. Peraí, peraí. Deixa eu um pouquinho mais perto. Tem muito guarda aqui. Não, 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 por favor, não vê não. Quase, mano, por pouco. Ih, ferrou. Por enquanto não chamei a atenção de ninguém. Continuar assim, velho. Espera aí. Merda. Bate! Meu Deus! Eu nem sabia que tinha um aqui, velho. Cadê? Tem mais? Ali, ó. Cadê ele? Ele não tava aqui? Opa, olha ele aí. Aê, velho, foi. E agora, mano, pra onde? Vou tentar vir por aqui. Com certeza eu passo aí por alguns guardas. Se eu chamar atenção aqui, eles vão vir, velho. Valeu. E agora? Eu tenho que subir? Ah, aqui, ó. É pra cima? Ah, tá. E agora cai. Abri aqui. Porra. Aqui, ó, dá pra vir por aqui. É isso. Por enquanto, é melhor seguir andando. Ah, tem uma escada aqui. Quase que eu não vi. Ah, essa escada tá quebrada no meio. Vamos dar um jeito, continua subindo. Ali não tem como? Ah, aqui do lado tem. E pra cima. Tá tudo bem aí atrás? A vista é impressionante. Quase lá, Sam. Pera aí, sobe. Prontinho. Mas, e agora? Ah, aqui, ó. Mas eu vou pra onde? Tem um negocinho ali pra escolher. Ai, que susto, mano. Ué, não consigo jogar de novo? Nossa, pera aí. Eu não consigo... Ah, agora apareceu. Nossa, tem que ficar muito na borda. Aê, foi. Entrar aqui dentro. Confie em mim e me siga, tá? Prende ali e pula pro outro lado. E agora... Ah, tem outro aqui. Aí, foi.
algo assim. Definitivamente estamos no distrito de alto padrão. Mas não é residencial. O que você acha? Algum tipo de prédio comercial? Provavelmente. Talvez Libertália tivesse comitê de zoneamento. E talvez pagasse impostos. Vai saber, né? Galera, fazer o seguinte. Vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilha e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!